Ó. Temos aqui uma imagem qualidade baixa, em processo de desenvolvimento, tá? Isso aqui é o que eu consigo mostrar agora de momento. Pelo que a gente consegue ver isso aqui, talvez seja dinheiro, diamante, isso aqui, é porque na imagem aqui tá menor dá para ler. Container, eu acho. Isso aqui é um energético. Pronto. É o que eu consigo mostrar agora, de momento, tá? Eu vi uma parada aqui muito da hora. Não, não é cassino, tá? Também não é roleta de Pois É a coisa mais banal que existe, né, rapaziada? Isso é algum sistema dentro da cidade que vai funcionar? É isso que eu consigo dizer. Só que é aquela, eu não, não sei como. Se a gente vai ter que comprar, se a gente vai achar, se a gente, dependendo, alcançando um certo nível, vai ganhar. O nome disso é container Pronto, vazei Vazei Pronto, é isso que eu tenho para vazar Vai ser zero recoil Não consigo informar também pra vocês véio. Pronto, consigo mostrar assim o básico Tá bem por cima Tinha uma parada muito da hora Que seria muito interessante Mas eu não vou mostrar agora Tá É... Outro dia, talvez depois de um certo tempo, aí a gente combine isso aí e mostra para vocês. Passe.